não destruição, né? Isso é que nós desejamos mais aqui, neste lugar, os esforços, que eu já falei, se for preciso, aqui na floresta, por a floresta, por essa floresta, eu poderia derramar até a minha última gota de sangue. Para nós, eu acho que isso aqui é uma destruição que estão fazendo aqui, que quer dizer uma falsidade com a gente, né, com a natureza também. Todos esses anos a gente resistiu aqui, quando a estrada não tinha quase acesso, quando chegou a energia, quando chegou as invasões. E a cada dia que passa aqui nós vemos a destruição avançar, desmatamento, as invasões, extração de madeira e derrubadas. A gente fica entristecido porque a floresta morre em cada momento. E a gente sente o clima, né, mudando. E o mundo precisa da floresta, nós precisamos da floresta, nossos filhos precisam da floresta.